Oi, abriu a janela, que alegria! É isso, dá saudade ao caminho da gratidão. Dá até uma luz de sentimento. É isso. Que bom que você abriu a janela, porque hoje eu quero falar da gratidão. Sim, gratidão, gratidão pelas tantas vezes que você aqui abriu esta janela. E isso foi muito significativo, sabe? Porque cada vez que eu escutava a palavra gratidão, provoca um sentimento interno aqui no coração, algo muito profundo. É muito significativo. Ah, e pelo caminho? O quê? Se pelo caminho eu também experimentei gratidão como peregrino? Ah, isso foi demais. A cada pessoa encontrada, a cada fato, e são tantas coisas. E sabe uma coisa que eu recordo com muito carinho? É de você, amiga, de você, amigo, que por vezes disse gratidão. E isso gerava em mim, como contador de história, no meu peregrinar, que deveria continuar contando histórias, narrando algo que despertasse a esperança. Isso foi bom. Foi um sentimento que me preenchia. Sabe que isso chega a me deixar assim um pouco emocionado, ao mesmo tempo com um pouco de vergonha, né? Porque era algo que se dizia a mim, mas não é propriamente a mim, a cada história contada. Na verdade, eu acho que a gratidão não é pelo contador de história, mas é por aquilo que o contador de história provoca em você. Sabe? Porque você mesmo começou a enxergar coisas interessantes que antes talvez você não conhecia e começou a sentir. E esta gratidão provoca um sentimento de pureza, algo muito, muito diferente. Não é bom? Obrigado, amigo. Obrigado, amiga, por abrir esta janela. Eu acho que até fiquei um pouco atrapalhado e até errei na hora de falar uma palavra. Disse obrigado, obrigada e tá vendo? Mas tudo bem, está na hora de partir. Mas antes, eu gostaria de dizer um bendito. Um bendito. Um bendito por tantas vezes que, no abrir desta janela, a história do peregrinar entrou, tocando profundamente. E por fim, eu diria que tudo foi um desejo de oração. E sempre foi oração, amigo, amiga. Amém, amém, amém.